dia, o fatomaringá.com, hoje aqui na Avenida Duque de Caxias. Está chegando a hora do almoço e bate aquela fome. Quando você pensa em comida caseira, em que você pensa? Aí a gente pensa no restaurante caseirinho. Eu estou aqui com o Marcelo Reis, que é o proprietário de um restaurante histórico da cidade, da família, né? Fala para nós, são 25 anos de história do restaurante caseirinho, né, Marcelo? É isso aí, Ligiane. Bom, primeiro, gostaria de agradecer a entrevista e vocês aqui. Nossa história é uma história simples, né? Que começou em 1998, né? Nós éramos da cantina da Doen, começamos lá, viemos para a esquina, em seguida viemos para esse ponto, que estamos aqui há mais de 20 anos já, né? Acho que foi em 2003 que a gente chegou para cá, completamos 20 anos esse ano, né? Que foi exatamente agora, no mês de junho que viemos para cá. Bom, a empresa é de comida caseira, como vocês sabem. Hoje nós estamos com esse restaurante, estamos com Moda Maringá, que é um novo shopping que abriu. Temos também o que a gente chama Unidade Recanto, que é na saída de Campo Mourão também, ali quase ao lado do Pavan mesmo, ali que é próximo, né? Três restaurantes, então não tem desculpa, né? E o legal aqui do caseirinho, a gente já vem conhecendo e comendo essa comidinha todo dia, é que todo dia o cardápio é novo, né? Tem diferentes tipos de massa e de carnes também. É, a gente tem essa postura de sempre ter como se fosse a sua casa. A gente sempre não faz a mesma comida todo dia, né? Então, todo dia a gente tem um prato diferente, uma comida diferente, né? Lembrando que o arroz feijão é de todo sagrado. Dia, é o sagrado, né? E nos sábados temos a feijoada, que já virou até uma tradição aqui em Maringá, né? Muito tempo que a gente faz feijoada, a gente tem a gente fala a famosa caça à feijoada aqui, que nos meses de frio é bom sempre estar encomendando, fazendo, né? Mas enfim, é com essa maneira que a gente trabalha, a gente sempre na simplicidade, né? E aqui a gente vê, você trabalha com a família, né? Tá, sua mãe tá lá sempre servindo a marmita, preparando com muito carinho. Você tá sempre observando todo mundo, se precisar também tá tirando o prato, limpando tudo. E aqui tem várias opções, pode levar a marmita para casa ou pode comer no restaurante, né? É isso aí. A gente tá sempre dentro do salão porque a gente gosta de estar próximo do cliente. A gente escuta muito o que ele diz pra gente, o que tá faltando, o que precisa melhorar. Então essa proximidade, né? Ao momento que a gente está catando um prato, a gente está escutando um pouco dele, o agradecimento, ou mesmo, né, desde o elogio até a crítica, né? Então a gente está sempre ali escutando ele. É um prato novo que eles gostam, que queiram colocar. A gente sempre está disposto e aberto para isso. Então vamos convidar o pessoal, no sábado tem essa deliciosa feijoada. Vamos convidar a população de Maringá, se quiser reservar um telefone de contato. É isso aí, gente. Então, eu faço convite a todos, né, que venham conhecer. Para quem não conhece, venha conhecer. E para quem já conhece, né, venha provar, né, de novo. Estamos aqui, o mesmo cardápio, a cozinha do mesmo jeito. Temos funcionários muito antigos aqui, né, que praticamente está desde o começo, quando a gente abriu. Então, eu faço convite a todos. Venham conhecer e venham. No sábado, temos a feijoada. Apareçam. Qual o telefone de contato, Marcelo? O telefone de contato e para reserva é 3262-5583. Nossa. Ou pode mesmo no site. Certo. Site do caseirinho, né? Isso, site do caseirinho. Certo. Então, para quem não conhece, ficou a dica. Sábado, feijoada, uma delícia, até as 14h. Até as 14h30. Ótimo. Tá bom? Com todas as unidades, né? Vamos estar aberto o Recanto, ali na avenida, na BR, e aqui também. Certo. Tá bom? Venho. Venham que a comida é uma delícia, a feijoada é uma delícia. Então a gente encerra aqui esse bate-papo com Marcelo Reis, do restaurante Caseirinho, que nós estamos aqui na Avenida Duque de Caxias, Ligiane Scioli e José Carlos Leonel, para o fatomaringá.com.